Olá meus amigos e amigas, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Garimpeiro. E no vídeo de hoje eu trago algumas notícias muito importantes e maravilhosas sobre a Kotex Corretora, tá bom? A primeira delas é que é o seguinte, eu vou estar trazendo aqui, mostrando para vocês uma estratégia muito massa que eu acabei aprendendo aqui no gráfico de linhas, olha que massa. Vou estar fazendo 5 entradas, vou colocar aqui se foi win ou se foi loss e vou colocar o lucro que a gente ganha no final das 5 operações. Vamos ver se dá certo, né? Outra coisa muito importante, galera, a Kotex está de volta com os pagamentos via Pix. Então, você sacando hoje, provavelmente em menos de 24 horas já vai estar na sua conta bonitinho, pronto para você gastar, comer pipoca, pão de leite, muita coisa boa aí no meio do mundo, tá bom? Outra dica muito importante, se você ainda é daquele tipo de pessoa que tenta ficar rico em opções binárias aí do dia para noite, pode esquecer, tá na hora de acordar. Vamos acordar, vamos acordar, vamos acordar para a vida aí. Então é o seguinte, faça seus 30, 50 reais do dia, tá tranquilo, tá beleza, é meta batida, vai subir na sua banca, vai subir na sua meta no seu dia a dia e aí sucessivamente você vai conseguir viver de opções binárias, tá bom? Se você estiver pensando em comprar uma Porsche, uma Ferrari, blá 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 blá, blá usando o mercado de opções binárias, cara, é a longo prazo, certo? Dá para fazer isso? Até daria se você tivesse uma renda muito boa, uma banca bem grande. Mas dá para comprar um carrinho, dá para fazer um negócio, pagar as contas, dá para viver, dá para trabalhar no mercado de opções binárias, certo? O problema é que muita gente quer ficar rico do dia para a noite e ainda não aprendeu isso. Mas é isso aí, segue o garimpeiro aqui que vocês se dão bem aqui que vai dar certo, tá bom? Então vamos que a estratégia aqui tá maravilhosa. Lembrando, se você ainda não conhece a Kotex, corretora sem delay, pagando via Pix, depósito via Pix, PicPay. Cara, tá massa demais. Se você tá operando em outras corretoras aí, você tá moscando, vem pra Kotex que é vida, tá bom? Então vamos que vamos. A estratégia de hoje, eu tô aqui no OTC, certo? São agora 1h19 da manhã, eu nem durmo, porque dormi, pra que dormir, né? Mentira, eu durmo, mas não, eu durmo tarde. E é o seguinte, eu percebi que tem um padrãozinho de rompimento aqui no gráfico de linha, certo? Você vai estar fazendo operações aí para uns 30 segundos, 40 minutos, 40 minutos não, 40 segundos, 50, até um minuto aí vai dar para fazer operações. Mas essa estratégia depende muito mais do seu olho, certo? Da sua análise olho A, eu não sei, ocular, olho A é da hora, ocular, certo? Do que mesmo aí de estratégia ou de qualquer outra coisa. Primeira coisa que você tem que fazer, vai estar no gráfico de linha já, não precisa mexer em nada, tu vai vir pegar uma linha aqui horizontal. Renato, funciona em outras corretoras? Pode até funcionar, mas o delay das outras corretoras complica muito, galera. Então vamos pegar aqui, ó, essa linha, a gente vamos colocar ela amarela para dar para ver bem interessante aqui a cor, vamos aumentar aqui a espessura e duplicar. Você vai precisar de duas linhas, tá bom? Lembrando que eu vou fazer 5 operações. Se for win eu vou colocar, se for loss também vou colocar. Anota aqui, vamos somar no final quanto que a gente deu de lucro. E se a gente fizer isso todos os dias, quanto que vai dar no final do mês, tá bom? E aí o que que tu vai fazer? Uma das linhas tu vai colocar no fundo mais próximo que o preço já bateu. O fundo mais próximo que ele já bateu foi esse aqui, certo? Certo. E o topo mais próximo, esse daqui, esse bonitinho aqui, tá bom? Certo? Na tranquilidade, esse é o topo mais próximo e esse é o fundo mais próximo. Aí, digamos o seguinte, a operação para acabar tá exatamente aqui, certo? Tá vendo a linha aqui, ó? Tem uma linha aqui subindo aqui, ó. Essa, agora ela mudou, ela foi mais para frente, certo? Então aqui a gente já marcou aqui, ó, o fundo mais próximo e o topo mais próximo. E aqui é a linha para finalizar a entrada, ou seja, o tempo para acabar a operação. E aí eu coloquei, ó, como eu marquei aqui já o topo mais próximo e o fundo mais próximo, a gente está em gráfico de linha. Olha que simples. Se ela romper a linha de cima, a gente opera para cima. Se ela romper a linha de baixo, a gente opera para baixo. Mas dá certo? Cara, 80% das vezes dá certo, tá bom? Usa martingale ou não? Aí depende de você. Se quiser fazer mão fixa, pode fazer também. Lembrando que a gente vai ver aqui se dá certo ou não. Tá próximo ali da parte de baixo, se romper a gente entra, rompeu, entrei. Voltou para dentro, mas já rompeu lá, galera, entendeu? O importante é romper, então vamos esperar aí, ver qual vai ser o procedimento. Tem até aqui, ó, para acabar a operação, então já rompeu lá embaixo lá, já abriu um buraco lá, então tem tudo aí para dar boa a nossa entrada. Vamos só aguardar para ver se o resultado é positivo, negativo, positivo, não é verdade? É verdade, vamos aí. Vamos torcer para que dê bom, as esticadas bonitas nesse gráfico de linha que eu fico até orgulhoso, menino.
Chega a pensar umas 10 vezes que a entrada já tá perdida. Olha onde o preço bateu aqui, ó. Pra tu ver como a estratégia é boa. Onde o preço foi. E aqui, pensei que meu R$10 já tinha ido embora. E galera, é o seguinte. Antes de você operar na conta... Bora, pega meu win. Beleza, a primeira aqui foi win. Antes de você operar na conta real, porque eu tenho certeza que muita gente assiste o vídeo aqui e aí já vai lá e... Ai, vou tacar na conta real porque eu quero ficar rico, é pra minha Porsche. Não é assim que funciona, Jatobá, não é assim. Vocês têm que... Vamos ver, qual é o topo mais próximo aqui? Esse aqui, certo? Vocês têm que colocar na mente de... Vocês têm que colocar na mente... Ó, se voltar aqui embaixo, eu vou ter que pegar outra taxa. Tá vendo que rompeu? Coloquei, ó. Fundo mais próximo, topo mais próximo, rompeu. Deu uma esticada de vela aqui que não deu tempo nem pra entrar direito aqui. Eu joguei uma entrada lá na Paraíba. Mas vamos que vamos, ó. Tá lindão, tá lindão, tá lindão. Vamos pra segunda operação. Sempre, galera, é bem bacana. Por quê? Eu tô só marcando topo e fundo aqui no gráfico de linha. E tá dando bom. Até agora, ó, dois aqui, eu posso até colocar win já, ó. Ó. É win, papai. Ó, winzão. Duas, certo? Vou pegar minha linha de topo. Ó, linha de topo. Tum, boto lá em cima. Aqui, como tem um período muito grande de esticada, eu não vou colocar linha, certo? Vou colocar linha no fundo mais baixo. Eu espero ele ir até o meio, mais ou menos, para garantir que esse aqui é o fundo mais baixo. Pode ser que ela venha e rompa já de uma vez, então não caracteriza a nossa análise, certo? Então tem que esperar ele ir mais ou menos lá no meio. Se ela for lá, agora sim, a gente marca aqui, ó. Marcamos e esperamos, certo? Rompeu, a gente entra. Até o momento a gente tá aí 2-0, certo? Olha que massa. Mas calma aí, não rompa agora não, que também tá muito longe, galera. O ideal é você pegar num período de tempo que esteja um pouco próximo aqui, ó, a linha de finalizar a entrada, certo? Não dá pra ver onde vai acabar aqui o tempo, mas tá tranquilo, vamos lá. Ela tá mais próxima da parte de cima, então já vou ficar com o dedo em cima do negócio verde, tá bom? Lembrando, outra dica muito importante, usa na sua conta demo primeiro, por favor, porque tem muita gente que assiste o vídeo aqui e já vai pra conta real. Ai, eu vou pegar duas taxas. Tem gente que já vai pra conta real e quer ficar rica, comprar Porsche, quer sair ostentando, ter umas manias de querer gastar as coisas. E não é assim que funciona, certo? Você tem que aprender primeiro a fazer suas operações, bonitinho, bater meta, vai na conta demo primeiro. Pô, deu certo, oh, o garimpeiro acertou. Ai, rapaz, deu bom na conta demo, vou pra conta real. Pum, me lasquei. Sabe por quê? Porque não tem gerenciamento, certo? Se tiver dando ruim a estratégia, deixa pra operar no outro dia, porque pode ser notícia, pode ser uma variação de preço, pode ser um negócio esticada, pode ser... Meu, tem muita coisa aí que vocês têm que aprender, certo? Mas uma estratégia boa, dá certo. Pode ser que dê bom aqui essa entrada. Eu vou contar como duas entradas aqui, que eu peguei duas taxas. Cada uma taxa é uma entrada, né? Certo? Vamos ver, ainda dá tempo ele vir buscar. Dá tempo vir buscar. Sobe pra riba. Sobe. Mais um, mais duas, ó. Mais duas, né? Aí vai ter gente que vai falar, ai, mas taxa não é entrada, porque taxa não é entrada, que não sei o quê. Eu que fiz, eu que decido se é entrada ou se não é, tá bom? Decida na sua conta aí se é taxa ou se é entrada. Eu conto como duas entradas. Eu apertei duas vezes no botão, é duas entradas e pronto. Então vamos aqui, ó. Vamos colocar de novo aqui, ó, no topo mais alto. E agora vamos esperar ele fazer um fundo mais baixo. É, Renato, isso aqui atrai, não é fundo não? Não, galera, isso aqui não é fundo. Isso aqui, o preço foi lá, ó, tum, aqui, ó. Já tinha, bateu aqui, fez um pullbackzinho. Então não conta, certo? Então vamos esperar aqui ele fazer um fundo novo aqui. O topo a gente já tem. Vamos esperar ele fazer um fundo novo aqui pra gente pegar a última operação. A gente já tá em 4-0 aqui já. 4-0. Não vou pegar a operação aqui. Por quê? Por que que eu não vou? Porque tá muito longe de lá. Também não é interessante, né? Então fez um novo topo. A gente marca. Tá tranquilo. Eu quero que marque aqui o novo fundo. Opa, temos aqui um novo fundo. Vamos ver até onde vai descer. Marcou. Beleza, rompeu, agora eu entro, certo? Se for 4-1, tá maravilhoso, tá lindo. Se for... Eita. Pega mais uma. Pega mais uma. Mais outra. Dá pra pegar mais? Não, taca ali a entrada aí agora. Beleza, vamos ver se eu caguei aqui meu operacional, saí do gerenciamento, me empolguei. Eita, menino, fiz a entrada aqui, doidado agora, eu me empolguei um pouco, viu? Ai, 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 me empolguei legal.
É isso aí, galera. Ó, minha empolgação aqui até que deu certo, tá bom? Lá em cima, essa daqui não deu muito boa, não foi muito felizada, certo? A minha empolgação aqui, eu peguei muita taxa, certo? Não sei por que também não deu certo aqui essa operação, mas eu saí positivo ainda, mas eu ainda não conto como entrada. A quinta entrada não valeu, então vamos aguardar aqui, vamos esperar novamente aqui uma nova oportunidade para poder fazer a entrada, certo? Coloca ali, ó, o topo mais alto ali, fundo mais baixo era esse aqui, só que tá muito longe, galera, aqui, ó, tá muito longe, então não compensa pegar a operação aqui agora nesse momento, tá muito longe. Me empolguei ali, a minha empolgação salvou meu operacional, certo? Então não façam isso em casa, por favor. Espera ele marcar um novo fundo aqui, ó, marcou um novo fundo, a gente precisa de um novo topo, né? Se ele não continuar caindo. Vamos lá, se romper de novo. Ó, rompeu de novo, tá caindo até umas horas. Vamos esperar, galera. Vamos aguardar aí, certo? Fez mais um fundo aqui, ó. Vamos baixar de novo. Sem pressa, sem pressa. Ó, o novo fundo a gente já tem. A partir de agora, se romper, a gente já pega a entrada, certo? Se romper esse fundo aqui, galera. O topo a gente ainda não tem, tá bom? Não temos um topo. Ela tem que fazer o topo voltar mais ou menos até a metade aqui, ó. Aí sim a gente caracteriza como topo. E aparentemente aqui, ó, fez um topo. Se não romper, tá tranquilo. A gente já tem um topo. Ah, rompeu de novo. Oh, filho da mãe. Então vamos arribar mais aqui a linha. Temos aí, ó, topo. Tudo, o topo máximo aí e um fundo aqui bonitinho, certo? O que romper agora nós entra. Vamos lá. Tá mais próximo da parte de baixo, da parte de cima. Estratégia interessante aí para você que quer bater a meta aí. Tá na parte de cima, nós bota o dedo aqui no negócio de cima. Tá na parte de baixo, nós coloca. Bora se romper lá embaixo lá. Ah, agora já tá longe. É complicado. Não dá para fazer a entrada assim não, galera. Por quê? Tá muito longe aqui, ó, certo? É 1 minuto, mas tá muito longe. Tem que ser mais pertinho para ele dar aquela rompida e já esticar e ir embora. Agora já dá. Mas assim tá bem longe. Buscando lá em riba. Será que vai romper lá em riba? Opa, rompeu. Peguei uma taxa, duas taxas, três taxas, quatro taxas. Pronto. Eu quero é sair lindo aqui. Eu quero é sair lindo nessa operação. Lindo. Mas aqui eu vou contar como uma entrada para os haters não falar, ai, pegou um monte de taxa e falou que é entrada. Então, para acelerar os pensamentos dos haters aí, eu vou dar isso aqui como uma entrada, tá bom? Suba para riba, bem de dinheiro. Eu quero money, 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 come here. Money, come here. Sobe pra riba, seu filho da mãe. Muito obrigado, cotequezinha. Beleza, vamos contar isso aqui como um win também, tá bom? Aqui, ó, win. Beleza, agora vamos à calculação. Ó, a gente fez cerca de 5 entradas, claro que fiz mais, né? Mas digamos aí, 5 entradas, certo? 5 vezes 18,80. Porém, a gente investiu um total de R$ 50, certo? A gente investiu um total de R$ 50 porque cada entrada foi de R$ 10. Então, a gente fez 5 entradas, 50, certo? Então, primeiramente, o que é que a gente vai multiplicar aqui? O lucro de cada entrada. Então, a gente fez 10 entradas, calma, filho, 10 entradas vezes o pagamento total que vem, que é de cento e que cento que é de 18,80, tá bom? 18,80 dá um total aí de R$ 188 menos os 50 que a gente investiu para fazer as operações, dá um total de R$ 138 de lucro,
certo? De lucros, me corrijam se eu tiver errado. Dá um total de R$ 138 de lucro. É isso mesmo? É isso mesmo? Vamos calcular de novo. Vamos fazer. Cara, eu tô achando muita coisa, mas vamos aí, vamos aí. Ó, vamos calcular de novo. São 5 wins, certo? De retorno total de 18,80. Na verdade, eu calculei errado. Calma aí, né, brutos? É 5. Nossa, olha eu fazendo as coisas aqui. É 5 vezes. Foi 5 entradas, então é 5. 5 vezes 18,80. Calma, Renato, vai com calma. Dá R$ 94, certo? Agora sim tá certo. Menos os 50 que a gente investiu, a gente teve um lucro de R$ 44, certo? Ai, mas só isso? Só R$ 44? Beleza, amigão. Então, ó, vezes. Cadê o vezes dessa calculadora que eu não tô vendo? Vezes 30 dias no mês. Digamos que tu passa um mês fazendo esse trabalhinho aí. R$ 1.320, tá bom? Então, se a gente deixar uma meta aberta, quando a gente atingir a meta, a gente vai ter dobrado a meta. Então, galera, R$ 1.320. Quem recebe hoje em dia livre? R$ 1.320 investindo R$ 50. Me diga quem? Quem? Cara, pessoal que trabalha aí bastante. Aí, digamos aqui, aí vamos se aventurar um pouquinho, né? Digamos que tu tem uma banquinha melhor, já fez todo o procedimento aí, e aí tu fez umas entradinhas de R$ 50, certo? Foi 5 win. Então a gente vai ter aqui, ó, 5 vezes o lucro total aqui de 94, certo? 94. 5 vezes 94 dá 470, certo? No caso aqui a gente investiu R$ 250. Me corrijam se eu tiver errado. A gente teria um lucro no dia. Lucro no dia de R$ 220, só usando essa estratégia que eu passei aqui, certo? Aí tu consegue fazer isso no mês todo. Olha isso aqui. Com investimento de R$ 250 aplicando essa estratégia, tu teria feito aí um lucro total, né, se fosse com a entrada de R$ 50, um lucro total de, digamos aí, 200 e pouquinho. No dia, em menos de alguns minutos aí, a tranquilidade. Tá bom? Galera, próximo vídeo eu vou trazer mais estratégias, vou trazer mais operações aqui referente a essa estratégia, tá bom? Teve uma hora ali que eu acabei me precipitando, entrei em hora errada, certo? Mas vou trazer mais vídeos explicando melhor como tá marcando o topo e fundo aqui dessa estratégia. Tá bom? Então, um grande abraço a todos. Tenham todos uma ótima noite. Agora é 1h35 da madrugada, eu vou dormir que eu não sou doido. Um grande abraço a todos e até a próxima. Espero que gostem. Tamo junto!